O mais belo cartão postal da cidade já não é como antes. Com a escassez de chuvas, a cada ano o Rio Piranga fica mais baixo. A medição mais recente aponta que ele está 60 centímetros abaixo do nível normal. Com isso, o sinal de alerta volta a acender no município. O nível do Rio Piranga está abaixo do nível normal, como acontece em toda a seca, né? Mas nós não estamos ainda em uma situação crítica. É uma situação confortável para a Ponte Nova, que nós nunca precisamos de fazer o revezamento, né, entre bairros, distribuir, regular a distribuição de água, mas é uma preocupação geral da população, né, porque o maior inimigo nosso é o desperdício, o maior inimigo nosso é o uso não racional desse recurso tão precioso. O Rio já esteve em situações piores. Nos anos de 2014 e 15, no auge da crise hídrica, ele apresentava sinais de esgotamento. Foi quando, em 2017, o nível da bomba na área de captação foi levado ao máximo de profundidade, evitando o desabastecimento. A situação, apesar de controlada, é preocupante. E a nossa preocupação é constante. Chuva, né, que arrasta, assoreia o rio. Nós não temos cobertura vegetal, nós temos uma área devastada, né? São pastos, né, que tem um morro com a terra exposta, que não retém água. Nós temos todos os nossos aquíferos já abaixando o nível, porque vem a chuva com uma intensidade grande. São as mudanças climáticas, né? Nunca houve na história do município a necessidade de revezamento no abastecimento de água. 2018 teve mais chuva, 2019 um pouco mais de chuva, mas isso está longe de repor essa defasagem, dessa estiagem prolongada que vem desde 2014. Estamos longe ainda de repor, né? Nós temos todo o abaixamento dos aquíferos, já estudos hidrológicos mostrando que nós temos ainda, e com as mudanças climáticas a gente não tem garantia, né, se essa chuva vai ser bem distribuída, se vai repor a água subterrânea. Então é uma situação de alerta sempre. O risco existe para todos os locais, né? No Brasil todo e no mundo inteiro. Tem muita chuva num lugar e estiagem seca prolongada em outros lugares.